digging prior love. I mean that she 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 digging prior love. Não recebi na 2012 um terreno, que é aquele terreno ali, por doação de Câmara Municipal de Praia. Na 2016 não resolve, cria um projeto organizado, se não precisa de hoje, no espaço, para edificar esse centro. Não consigo, com o apoio das empresas, com o apoio da ADEGA, com o apoio de pessoas individuais, não consigo, depois de 2 anos, depois de flor de 1 ano e 8 meses, edifica as obras que se avaliar, no portfólio não consigo um donativo de quase 35 mil conto. Sala de banho, tosquinha, corte de unha, para cabelo, uma sala de higienização de animal aqui dentro. Então, sala de consulta, li tudo que o senhor se rendendo, para fazer triagem, consulta, hoje eu tudo que tem. Partindo de lista, consigo, começa a trabalhar para outros. Áreas que é necessária, consoante a necessidade de detectar na consulta da sala de cirurgia. Ali na sala, quando faz todo tipo de cirurgia, dentro de nossa capacidade. Tá bom? Tiramos a imagem ali. Estou com a sala de internamento. Que ali é uma sala de internamento normal. Para doenças não contagiosas. Os animais se vêm que têm doença não contagiosa, também para aquela sala ali onde é fazer tratamentos necessários. Também pode ficar ali para dias que for necessário também. Eu tenho uma farmácia, onde eu guardo alguns medicamentos, que é doados e trazido para a pessoa. Como mínimo é a área de limpeza, também é logo cedo, então começa a fazer as limpezas quando entra 8 horas, então começa a fazer a limpeza, que horas que aquela outra equipa também entra 9 horas, apesar que é espaço por mil, e durante o dia ainda vai estar fazendo que as manutenções, vai estar juiçada, vai estar fazendo manutenção de vez em vez. Meu nome é Baresi, vim entro na associação, já tenho 12 anos e tenho, me encontro de tudo. Animal de noite e fim de semana, me fica ali, me dá conta de tudo. Nunca só guarda, ainda toma conta de várias coisas que está ali. Tem muita coisa que tem que tem tomar conta. Dessa ali noite, tem água, tem comida, tudo, tem momento que é para cachorro e me tem que ter. Ainda faz muito de tudo, ainda faz um pouco. Ainda bem, a partir das 8h30, ainda limpar algumas partes da clínica. A partir das 9 horas, tem um balcão na recepção, da voz de fichas, a utilização para cirurgias, a informação, atende telefones, a cobra também algumas consultas, apresentações, cirurgias. Meu nome é Gilson, a minha função ali é a direção geral da equipa técnica. E me formar nessa área como técnico veterinário. Que esse bebê de hoje, com a nossa desse leite, então é uma coisa que está acontecendo sempre. Porque a pessoa sempre está vendo com aquela ideia, mas ali é um lugar de. É um lugar que expõe mesmo para esses animais. Que na verdade ele é um centro de tratamento, porque nunca tem como capacidade de. Bem, fica ali com vários animais, porque tudo isso está a ronda e custos e também acaba o espaço é limitado. Mas as pessoas estão ali também, está bem. Então, eu tenho vários casos, as pessoas também estão larga animais recém-nascidos, outros já idosos, doentes. E está ligado assim, a doença toma biberão 4, 5, 6 vezes por dia. É leite não, que não está no momento.
E já sabe muito, já está, já gosta, já não tem passa, já passa uma semana, já não começa a levantar, procura pessoas interessadas e depois não te oferece aquele castração gratuito, porque tudo animais que me terão de ouvir, receber ali já castar. E futuramente, tudo se está também, durante todo o sistema de vida, é gratuito. Então, isso é mais uma forma de pôr com que pessoas queiram ficar com isso. Primeiro, a cidade da assistência técnica, depois, algumas intervenções na área de cuidados primários de saúde animal. E quase praticamente ali, não acaba, faz um pouco de um, pouco de outro. E nossa rotina dentro da clínica é rotativa. Porque que é para botar para uma área, depois vai para outra área, de 12 a 10 meses, não está fazendo rotatividade. Introduzia cachorro para ganhar consulta, para morrer que tem uma inflamação na garganta, para se deixar alimenta em bebida. Então, trazer ali e já se não tem que dar antibiótico, outra manhã também para tornar a trazer. E aquela, ontem não, também tinha aquele problema, aquela inflamação, que se deixava comer, hoje eu resolvi trazer logo cedo para bons amigos, que é uma situação que sempre me apoia, tanto na rede social como no físico também. Traz minha cachorra sempre para bons amigos e nunca ia ficar na trazer. Trata e cuida de animal, bem, essa fala com o animal. Esta indicou e não é de forma que você trata um animal, não maltratar, fala com o senhor. Que tem tido um pouco desse, antes de você falar coisa agressiva. E sabe o que você passa com um animal? Febre de carrapato, que é uma das doenças mais frequentes que não tem ali na Cabo Verde, mais concretamente ali na praia. Febre de carraça. Ali não tem só carrapato, o cachorro mais, essa sofre mais com carrapato ali do que outras doenças. Já não dá para febre de carrapato. Tem um medicamento que chama doxiciclina, um antibiótico, que é lá que está combate com ele. E não está fazendo um tratamento durante 28 dias. E no momento não está com falta de aquele medicamento ali no mercado. Para morrer, farmácia que está tendo ele, esse que tem ele show. E estoque de seus, forma estoque caro. Já não sente falta dele, tinha o cachorro, para ficar até morrer para morrer, falta de aquele medicamento. Aí eles começam a ver um qual dia, começam a estar no mercado, mas eles que estão vendendo em quantidade superior. Tipo um cachorro de guili, é 5 caixas que está conseguindo ter uma durante 28 dias, tem que tomar 5 caixas, porque toma 4 gramas por dia. E já que está conseguindo, na farmácia está vendendo 2 gramas, 2 caixas por pessoa. Já tem que estar com uma boa farmácia para o Benuto, para o estoque está limitado. Castração de gato, agora depois de já tem uns 4 anos, no gasto está com uns novos técnicos, que é uns técnicos, uns veterinários alemão 13. O único que está baseado no gato cabeça abaixo, para facilitar que todos os órgãos internos e acabam de um bocadinho para baixo, então logo o outro e o ovário fica exposto. Então, como a incisão é pequena, logo um gancho não consegue alcançar logo o útero. Como o gato é um animal que tem pouco sangue, então a gente não consegue ter aquela facilidade de pôr a cabeça para baixo. O gato não terá logo uma anestesia, porque não usa ketamina como nos anestesia, que nos transtornos sempre usa. Então é intramuscular. E depois é o gato não terá anti-inflamatório, que é para gato, que é diferente de aquilo que não terá para cachorro. E antibióticos, e que é parte de corretivo. Castração de cachorro, a primeira parte de castração está fazendo uma triagem de animais, tanto gato, tanto cachorro. O primeiro animal está bem para nós, não tem que hoje, se condições físicas, se idade, se estado de saúde, se temperatura, tudo que ela está passando uma triagem. Não estou a se está apto a seguir para a castração ou não. Geralmente, quando é dono, o dono tem que seguir um termo de responsabilidade. Já animais de rua, está bem, não está fazendo triagem, não está. Hoje, se está apto, não está fazendo. Depois, não está por aquela marca. Se animais de rua, não tem que ir. Quando se está apto, você fica ali um tempo, você está recuperado, não também faz essa castração. Sinaliza ele, põe na página a sua adoção. Se pessoas quiserem, você leva a coisa.
cachorro está atropelado todo dia. Acho que normalmente num dia se atropelar uns 30 cachorros é pouco. Amor, e todo dia, mas todo dia também o cachorro atropelado. Outro é pata de frente, outro pata de trás, tudo está arrebentado. Tem que esse que está para fazer curativo, tem que esse que chega um puta mesmo, que é para corte, que tem solução. Ali que não é realidade, aquele que não é realidade na praia. O autor de ali naquele sala ali, é um sala específico só para consulta. Depois, ó, que não é uma animal que está em condições de ir para casa. Se está doente, não tem interna ali, naquela parte, na parte mais para trás, tem um sala ali que é só para internar. A minha técnico médico veterinário, que tem 3 anos que trabalha ali. Então ali é uma sala de consulta, o único boi é aquele cachorro que está em tratamento ali. É um cachorro que tem prolapso uterino, que estava dias anterior ali, então hoje se toma um anti-inflamatório para terminar aquele processo de tratamento. Então a minha linda faz desde consulta até termina até na cirurgia. Aquele cachorro queria entrar ali hoje de manhã para fazer cesariana. Infelizmente, esses filhotes que resistem acabam para morrer tudo. Já não estava a fazer as enterro, por não ter um parte de cemitério ali na clínica. Agora não estava a buscar um carinho, onde que não te põe que esse cachorro na ele? Não estava atrás de arca, não te põe nele para não levar para o cemitério. Chombo no jogo chom mais mole, para morrer chom de rixa, rocha, rocha. Não tem que dar jogo chom mais mole. Mas no cio para no cobre, para no cobre uma boa profundidade, para no pôr e pôr que essa cachola tudo, mas é que é só um cachola que está lá. Por isso, sempre não tenta fazer cobre o máximo, que é para no pôr e pôr, para no pôr um espaço, ele tem nota. Que é para no pôr e pôr 2, 3 cachola. Em vez de fazer 2, 3 cobre, tu faz um cobre grande, não tem medo de 2, 3 cachola. Essa área fica em nós, mas ali tem um espaço no tapoio das mesas de cirurgia e já é praticamente ainda foi na sala, ó, sempre que não vem assim ele, nossa, só não toma chave e não está saindo. Já está reservado para nós, aquela sala aí. You have to work continuously, engaging with the population and also looking for dogs that are not castrated and asking for the donors or for the people who take care of them. That's extremely important to keep a stable situation and to continue with the next districts. We also decided that for each district one person is responsible. That's easier to get into contact and to go there frequently just to ask if everything's okay. And if you go there, you will see that the persons complain about some situations or tell about important information that we can use to continue with our work. O objetivo dessa ronda dentro de zonas é fazer contacto com pessoas no sentido de hoje, assim que os animais foi castrado e tratado só direto, que esse que casta convida pessoas a levar-se para a clínica para a castra. Fazer um contacto direto entre a associação e pessoas, sabe que animais está expectativa de pessoas, convida pessoas sempre a participar. Luta Cresce sempre tem esse contacto com pessoas, e pessoas sempre sabem, mas é bom você sempre tá alerta a pessoa, tá lembra pessoas de necessidade, desde a associação de visita. Alô? Alô? Hotel preto, aquele preto tinha assinado aquele pitbull grande. Papa, não mais um também. Ali é um zona que ele tem praticamente 90% de animais de rua castrados. Se não sei com 90%, ainda não sei na manutenção de 15 em 15 dias para mês para fazer uma campanha de desparasitação. E sempre não está fazendo anotação de animais que vêm novos, se naquele caso aquele no dia já vem novo, já logo não está servindo e logo não está caixa, que é para ter multiplicação dentro dos anos. Onde é que eu estou a
associação Bons Amigos dali 5, 10, 15 anos na seu percurso? Minha opinião, Bons Amigos é dali 5, 10 anos. Então, queria também ter sido uma associação mesmo a nível internacional bem reconhecido, porque já é uma associação que já tem 19 anos, é uma associação que vem com poucos bagagens, mas hoje já está cada vez mais nas ganhas, considerando ITCC e Bob. Passo a passo, eu estou aí, meus amigos, você está bem cada vez mais em frente com o seu propósito, e você está acreditando cada vez mais pessoas, você está acreditando mais no propósito de bons amigos. E sensibilização, se está a ser uma coisa que se está a ser aderido à população. Muito bem, as pessoas, o nosso governo já outro mentalidade a nível coisa que está a desrespeitar animais. Ele é para tudo, rapaz, e se vi mesmo para esse, que está da mesa que está curtindo. Aliás, boca mesmo curtindo, é sobre curto e hip hop, logo busca está curtindo. Minha mensagem positiva está passando na todo o canal. Ele é o love geral para tudo, filho. Cabral no movimento internacional representa no estar aquele que está da, está da. Que ele é um love para tudo, rappers e Santa Antônia brava. Niggas que te sonha bem para tudo e opa grava. Tudo que não necessita é fortifica rima, nunca mestre fatiga. Faz de que ele pobre qualidade, com base na mais nada de que nós realidade. Tudo MC tem chão, responsabilidade para mensagem que se passa dentro de ser comunidade. Acabou pensa mesmo a mim, a nós é mundo. Tem rapaz ali de praia que se faz um hip hop para educamente. Também tem nigga lady São Vicente, que certa maneira que é mensagem inteligente. No junta mão, no junta flow, na um só voz. A minta acredita na hip hop crioulo. A minta acredita, mano, futuro é capaz. A minta acredita, mas dias da melhora. One love lita bem para cada um de nós. One love para hip hop crioulo. One love para tudo MCs. One love para niggas da fuzz beat. One love to the fans da street. One love para hip hop crioulo. One love para tudo MCs. One love para niggas da fuzz beat. One love to the fans da street. Que ele é para tudo MCs que está confiando na sua carreira. Nunca é tarde, o tempo de lidera. One love, one mic, one jack, one...